Bahia! Fala, manos gamers do YouTube, hoje estamos aqui de volta para mais um vídeo. E dessa vez estamos aqui para mais um Minecraft, exatamente. Só que, pessoal, hoje a nossa aventura vai ser na Lua. Olha que demais, que sensacional. Eu tô bastante ansioso, mas eu preciso deixar alguma coisa bem assim clara, explícita. E essa coisa se chama: o oxigênio está acabando. Eu só tenho mais um galão. Em breve eu vou morrer. Depois eu pego aqui no baú o resto. Eu quero logo é ver como que é a lua. Olha isso. Tem algum alien fazendo barulho por aqui, gente. Deixa eu dar uma explorada por aqui. Bom, como vocês podem ver, tem bastante diversidade de coisas, né? Olha esse bloco lunático. E eu tô com medo agora. Ai, esses creepers estranhos, aliens, sei lá. Eu sempre soube que eles eram aliens e estão fazendo barulhos muito estranhos. Olha, esse aqui é o meu quarto, como vocês podem ver, com estantes e tudo mais. Não, você tá de brincadeira. Maria, o que que você tá fazendo aqui? Caramba, eu tô pra fora. Ai, caramba. Eu tava dormindo. Oi, eu vi que tu tava ali nos seus pesadelos. Tem um creeper aí atrás, toma cuidado. Oi. Ah, não acredito que tu veio nessa viagem comigo. Ih, meus itens. Tem esse item aqui, ó. Cadê os oxigênios que estavam nesse baú, Maria? Ai, tá tudo comigo. Tá bom, então me dá o oxigênio. Acabou. Ah, que ótimo, tu gastou tudo. É porque eu preciso respirar muito. Você sabe que eu tenho probleminhas. Aham, problema na cabeça, meu amor. Não no nariz. Poxa. Ó, brincadeiras à parte. Hoje nós vamos participar de uma batalha Lucky Block aqui na Lua. Eu vou pegar meus itens e você já vai pegar os seus também, tá? Será que eu posso comer meu pão em paz? Tá quebrando a lua, galera. Tá quebrando a base, tá quebrando tudo. Se vocês um dia, peraí, se vocês um dia forem pra lua. Ai, toma. Tem um creeper ali. Como a gente vai voltar pra casa? Ai, agora eu tenho minério! Uhul! Ai, Maria! Ai, até bati minha perna. Ai, aqui a lua na tá mesa. Ficando de manhã! A lua também fica de manhã, galera. Normal, tá bom. Vamos embora desse lugar. Por favor, vamos sair de perto agora da base. Eu tô presa! Tá presa? Agora fica aí presa, porque aí eu não volto mais. Ai, é sério, eu tô com presa! Game Rule, Game Rule! Game Rule, Game Rule. Oh, você pode botar Game Rule, Maria? Game Rule! A gente vai perder todos os nossos itens se a gente não colocar. Game Rule! Ai, meu Deus, barra game. Ai, bicho é burro, demora 20 anos pra colocar um Game Rule. Ah, desculpa, é que não tem assim uma eficiência. Sabe? Ah. Sabe o que a gente podia fazer antes disso? O quê? Explorar a lua, deve ter já muitas coisas legais aqui. Aqui, ó. Tanta coisa, olha só. Tá vendo a diversidade? Ai, tem tanta pedra! Tanta pedra não, tanto bloco lunático, respeita. Tá, já tô coisando. Já tá aí se abrindo? Espeixe, espeixe, espeixe! Ai, consegui uma armadura de diamante! Ah, não, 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 não. E o que que vai acontecer? Depois nós vamos tirar num PVP, tipo assim, bem frenético e bem legal. Tome rapidinho. O quê? Ah, não dá nada, que bosta. Enderpeel! Ai, tu é bosta mesmo? Eu não vou nem usar minha armadura, porque senão eu vou gastar ela. É igual aquele negócio lá de... dificulte. É igual aquele negócio, Maria, de tipo pedir o material emprestado pro coleguinha, sabe? Aí quando é do coleguinha a gente gasta bastante, aí quando é nosso a gente diz não acarca muito, não gasta. Quem nunca? Pior que mesmo. Nossa, oi. Você acha de bebermos água? Bebermos? Água na lua! Cadê a gravidade pra tirar a água? Cadê a gravidade? Calma. Ai, mais um bloco de Dima. Ai. Não, é meu, também é meu. Ah, tá, que é teu. Aham, senta lá. Já estou full Dima com uma espada de Dima poderosíssimo. Ô, Maria, dá minha batata.
Ah, eu não peguei nenhuma. Eu divido contigo. Não, podre, não quero. Tu não quer? Você jura? Não, mas olha pra lá, que eu vou colocar um negócio. Olha pra lá. Não olha. Pera. Olha pra cá. Eu já tô olhando há muito tempo, eu tô no F5. Ai, ridículo. Eu sou esperto, meu amor. Agora eu posso deixar minha Lucky Block 100%, que eu consegui uma Nether Star. Nada. Maria, o que é isso que você jogou pra mim? É uma coisinha. Vou te pescar. Um presente. Um presente. Lucky Sword. Será que dá um dano legal? Olha. Ai, podre. Ui. Água na lua. Doeu ou não? Doeu um pouquinho. Ai, que bom. Cachorrinhos, cachorrinhos. Ai, madura de couro. Eu tô muito bem, cara. Ah, é? Vai jogar na cara que você tá bem, Nina? Nossa, eu tô com muito livro. Vem cá ler os livros. O que tem nesse livro? Meu sonho é ler um. Pera, peguei. Nossa, veio 5. O que você conseguiu? Oi. Ui, espangaré. Ah, não dá pra ler esse livro. Que palhaçada, veio com defeito. Que bosta, veio com... Mas será que bloco era sua? Porque eu abri, não sei se... Ui, lindo! Isso, abre meu rack, braque! Nossa, tava precisando de pão, disse que também uns stick. Ah não, meus pão, esqueci de pegar... Ai, me dá uma cela, por favor! Ah, você quer uma cela? Toma. Veio duas. Ai, mais livre, não aguento mais. Obrigado, agora eu vou montar no meu pangaré. Meu pangaré é um cavalo amigo. Mais enderpeel. Tô bem feliz, não vou mentir. Será que esse relógio mágico, Maria, dá pra fazer alguma coisa? Quê? Relógio mágico? Ah, não dá pra fazer nada isso aqui, poxa. Ah, eu quero também um cavalo. Dá pra subir nesse de slime? Meu sonho é ter um cavalo de slime. Ai, consegui colocar a cela nele. Ah, não dá pra subir no de slime. Meu Deus, Maria, ele é muito rápido. O quê? É a gravidade, você anda muito rápido de cavalo. Aham. Eu também quero um pra mim, vem cá. É que assim, eu sou com muita classe. Eu tenho um cavalo branco de Napoleão. Tem que fazer amor com ele. Tem que fazer amor não. Opa, amor, tudo bom? Tem que dar amor pra fazer ele. Fazer amor. Ai, Maria, que horror! Não façam isso. Por favor. Ai, Maria, acabaram te explodindo, não é mesmo? Ei, também o pangaré, tadinho. Não preciso mais nem fazer uma espada, Didima. Ai, melhorar Lucky Block! Nossa, eu tenho muito, mas muito cachorro, cara. Ai, por favor! Vai bater em mim. Isso, Maria, vai lá! É sem querer, amor! Vamos, galera, bate ai, nela! Esquece, né? Eles estão matando um cavalo, Maria, olha ali. Pior que eles estão me seguindo, esses trouxas. Meu cavalinho tá bem pleno aqui ainda, o seu foi explodido, né? Ai, eu consegui uma cela de diamante, agora ele tá protegido. Pode ser uma coisa de Lucky? Pode. Consegui uma coisa muito boa. Um dia. Se vocês todos os dias viriam um... O que tu tá falando? Uma explosão na lua, fui eu. Se um dia vocês virem pra lua e estiver assistindo uma live stream da NASA, vocês podem ver que foi a Maria que fez a explosão. Pois é, desculpem, sorry. Meu amor. Um diamante! Ah, Maria, devolve! Cachorros fazem o trabalho. Nojento. Ô, Maria, ridículo. Tu pegou todos os diamantes, Maria. Ah, não. Nada. Não pegou nada, não. Foi pra mim. Eu não peguei nada, juro. Eu sei, foi pra mim. Eu tô falando, foi pra mim. Eu olhei no meu inventário e tava comigo. Eu achei que tu tinha pego. Ai. Então, eu me perdi na lua. Tu se perdeu na lua? Me perdi. Nessa biodiversidade toda? É, cheio de pedra. Nossa, eu nasci num poço, mas eu acabei assim, revivendo das sombras, das trevas, do céu, da lua. Uma fênix. Como uma fênix. Da cinza de tudo. Achei de morcego. É, os nossos amigos. Vocês virem morcego do cair da lua? Ô Maria, tu tá com uma coisa que eu não tô te entendendo. Bate, vai cachorro, mata ela de novo. Ô Maria, tu tá matando meus cachorros, Maria. Eu não me acredito, ninguém... Não, mas agora ela vai voltar. Tá bom.
Eu não ligo. Falta a última Lucky Black. Ah, um livro. Demais. Eu esqueci de melhorar, né? Eu tinha tanto minério e eu acabei esquecendo. Batata. Arroz. Feijão e batata. O que falta? Um diamante. Um diamante. Na minha. Inventário. Na minha. Na minha inventário. No meu o português inventário. É uma coisa incrível. Ai, concordância verbal, muito bom, né? É, uma coisa assim sensacional. Agora eu vou terminar de fazer minha. Coisa. Vem cá, vem cá. O que aconteceu? Ai, eu posso, parece uma coisa. Deixa eu ver. Olha o poço de longe. Olha como tá engraçado, parece que tem alguma... Gente, se um dia vocês olharem pra lua e ver um poço assim... Pois é, fui eu. Escreve a bandeira, Maria Clara. Ah, então eu tinha uma ideia. Que ideia? Vem cá. Nossa, na lua chove. Nossa, não. Na lua chove, fica de dia, tem água. Vai começar o PVP. Tem poço. Vai começar o PVP. Não vai não, vai acabar a coisa, quer ver, ó. Tugidon, vó! Pronto, acabou, vai valer o PVP. 3, 2, 1. Peraí, eu ainda tenho o Lucky Black. Tu ainda tem, ô bicha lerda. Opa! Tem um gigante me seguindo, será que tu pode controlar ele pra mim? Eu não posso nem me controlar, amigo. Vou te controlar um gigante. Ah, me desculpa, incontrolável. É, eu mesmo. Ah, você é mesmo. Ah, Maria, eu não tô conseguindo achar assim a minha crafting table. É porque eu tirei ela. Tira nada, você é muito trouxa. Eu tirei a sua crafting table. Não tirou. Eu tirei. Que ridículo! Ô, Maria. Ô, Maria, não. Não, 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 você tentou roubar meus minérios. Ah, me mata com uma picareta. Cachorros matam ela. Obrigada, agora, gente, eu vou melhorar a Lucky Black, como vocês viram, eu tinha muito minério, né, e aí eu não melhorei, agora eu tenho oportunidade. Não vai. Vamos lá. Abri minha Lucky Black, vai se me atacar. Pronto. Vou atacar. Nossa, quanto diamante. Eu tô vendo tu fazendo show de lobo. Não, veio diamante sim. Cadê? Vamos começar o PVP? Ah, então eu não tenho nada. É sério, ali que eu tenho. Me dá aí, por favor, meu slime pra fazer meus... Já sei o que eu vou fazer. Eu vou doar um pouco de dima pra ti, ó, pronto. Ai, lindo. Ah, dois só? Ah, tá. Dois? Ah, tá. Eu fiquei ali, ó, que no inventário. Ela disse que eu dei só dois. Valendo. Você tem 10 segundos pra terminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Valendo. Vai. Ai. Ah, não. Capiroto não vale. Claro que vale. Esse cachorro também não vale. Ah, não. Não vale nada que eu tenho agora. Ô, Maria, eu tenho Enderpeel. Eu posso te dar dando, tipo, vários TPzinhos assim, ó. Tchau. Isso não vale. Então, pessoal, como vocês viram, né, eu derrotei a Maria pela primeira vez. Vai ser uma melhor de três, senão vai ser muito fácil. Mas já vai ser fácil mesmo assim, ó. Os meus cachorros derrotam ela. Ah, não, os cachorros não. Tira os cachorros, é não. Sério, senão vai ficar muito roubado. Pronto. Então, pessoal, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de abrir o vídeo com gostei, se inscrever no canal, caso ainda não seja inscrito. Me siga em todas as minhas redes sociais, que vai estar aqui na descrição, principalmente o Instagram. E como vocês viram, a Maria, ela foi um fracasso. Sai! Mas tudo bem. Cai, Maria, corre!